Oi, Nicole, boa tarde a você, boa tarde à família DF Alerta. Nicole, a Polícia Civil, por meio da 12ª DP Taguatinga Centro, está à procura de um assaltante que no dia 25 de julho invadiu uma residência na QNC em Taguatinga e tocou o terror, viu? Barbarizou ele e um comparsa, renderam as vítimas, um senhor de 57 anos e a filha dele, de 19, para roubar. E durante esse crime ali, eles chegaram a colocar o revólver, a arma na cabeça dessa jovem, dessa moça, e praticar ali a roleta russa contra ela, na tentativa de intimidar e forçar que o pai dela entregasse ali os pertences que eles queriam e que também fizesse um pix no valor de R$ 1.200. A polícia militar foi acionada na época e quando os policiais estavam chegando na residência, os autores fugiram. A Polícia Civil, então, começou a investigar, identificou, hoje, inclusive, cumpriu 2 mandados de busca e apreensão em residências em Samambaia, residências ligadas aos autores, só que não conseguiu localizar o principal deles aí, que é o Davi Ferreira de Oliveira, que é considerado um criminoso extremamente perigoso e que está sendo procurado. Então, qualquer informação sobre esse assaltante, o Davi Felipe de Oliveira, entre em contato 197 ou 190 também. O importante é contribuir com o trabalho policial e denunciar o paradeiro desse sujeito, o Davi, que cometeu vários roubos, já é uma figurinha carimbada. Inclusive, no dia que ele fugiu desse roubo, no dia 25, ele largou para trás a moto que ele estava e também um capacete, o que acabou ajudando a polícia aí na identificação dele, viu, Nicole?